Meu primo uma vez fez isso aí também. Meu primo uma vez fez isso aí. Filmar isso aí e bater foto, tá? Que é eu tô filmando já. Esse é doido, hein? Esse aí é. Esse tá bravo, hein? Agora eles vão comer agora. Se quiser, eu saque mesmo. Eu tiro daqui. Bora. Deixa eu pegar agora. E agora? Deixa eu fazer a vida.